Sejam todos bem-vindos a mais um Bônus Ogro. Não, pera. Eu sempre erro, na real. Muitos anos fazendo isso, eu falo errado. Enfim. Sejam todos bem-vindos a mais um Ogro Joga com o Game Park. Eu sou o Dimitri, vamos lá. Eu tô mutado, não, né? Ah, não tô, não. Beleza. Tá bom. Dois, três, dois. Ok, enfim, né? Eu deixei aqui só pra dizer que eu tô upando as espadas para dela. Assim, porque... Na real, não foi por isso. Porque eu. Upo coisas com ela pra ver, ter certeza absoluta que ela vai ganhar afinidade. Mas enfim, maioria nível de alcançador dá pra 31 estrela, horrível, inclusive. O bônus de hoje é quando um ataque normal carregado imersivo, habilidade elemental ou supremo do personagem ativo atinge um inimigo, afetado por eletricidade, é criada uma onda de choque na posição do inimigo, infligindo dano real. É possível desencadear uma onda de choque dessa forma a cada 2 segundos. Denis Silva, obrigado por compartilhar assim, você oferece o link, eu também curto você. Haha! Ih, cadê? Isso aqui eu não vou, né? Vou usar no time da. Talvez da. Se bem que a onda de choque geralmente é ruim, né? Mas vamos lá. O time da Noelia, no caso. Fora que agora dá pra ver os andar tudo, né? Tipo, finalmente dá, né? Mas vou começar pelo primeiro. Primeiro é a mesma coisa, né? Vou poder todos mesmo, tipo, pô. Mesma coisa. Só de não ter escudo pra quebrar, a minha vida fica mais fácil. Ok, vou levar o time de sempre, na real, cadê? É o time de sempre, mas eu sempre demoro por ele. Live dos abismos, é isso aí, tipo. Abismados. Boa, boa. Ai, ai, nossa, eu quase não tanquei essa. Vamos lá. O primeiro é aquele bônus, assim, que a gente pega umas 150 gemas, assim, feliz, contente, sorridente, né? Pá. Bora lá. Agora o segundo já começa a ficar meio, né, esquisito já. O segundo eu digo 10, né? Tem que falar, né? Não tinha resetado a numeração pro abismo, não. Ia fazer algum mal? Não ia, né? Tipo, não ia. Vou ficar sem alvo, né? Eu vou. Homem. É incrível como eu consigo não errar. Tipo, ficar não dando feed com isso. É que eu tava vendo lá o arquivo do dia que eu testei o item, que eu botei ele com 90% e eu toda hora atacava o boi e não gritava. Ficava aqui. Por que, cara? Tipo agora, que ele tocou 40. 40? 40? Se tivesse na última, bateu tipo o dobro disso, né? Enfim, tá. Ou não, né? Enfim. Só que às vezes eu não ajudo e aí eu crito o vento, né? Tipo, aí não ajuda muito, né? É, tipo agora já tá aqui. Slime não são bons quando você tá com isso, né? É, não vou conseguir jogar o boi. Aí, 70. O pior é que o slime não me acertou, cara. Esse é o pior, eu encostei nele, aí por isso que eu tomei o efeito. Por que tá em câmera lenta? O que aconteceu aqui? Não sei. Ok. Ah, tá sem. Eu esqueço que eu tô sem o obedo também, né? Tipo, eu fico inventando ideias, tipo, eu não tenho obedo aqui, só o obedo. Tem um choquezinho aqui que fica me trollando, né? Beleza. Ah, cadê? O meu já tá feito. O quê? O meu já tá feito 9, 10 e 11. Só o 11 que ficou nos 8 estrelas e o 12 que vou deixar pra depois. Nossa, o 11. Eu nem sei como é que tá o 11 e o 12 agora. Se tiver igual já vai ser chato. Qual que é a assombração que a Mihoyo coloca lá? Que o tipo, 12 é o lugar pra fazer ser assombrado, né? Sempre, né? Ah, beleza. O 11 depende da vez, né? No último que eu faltou num segundo, a minha sanidade foi embora. Eu nem peguei, tipo. E perder por um segundo a dor é mental, tipo. Até porque eu ia sair, o jogo não deixou eu sair, eu perdi a corrida por causa disso. Ah, eu pensei que eu ia conseguir bater nisso aqui. Pensei errado, né? Beleza. Beleza. Não é bem o ideal usar ela, eu podia estar usando a Ball, né? Nossa. Hoje eu tô bem, né? Caramba, tomando tudo na cabeça. Ah, cara. Uma das coisas que eles colocam no abismo é que os magos ficam pulando mais. Eu sou só azarado mesmo. Mas deve ter um padrão pra ele pular mais pra encher o saco mais. Ah, enfim. Tempo você dá sempre sobra tempo, na real. Todos os andares podiam ser assim, né? Tipo. Tempo a mais, né? Pô, ia ser tão bom.
A mira do mago tá boa. Tá top. Na real, eu que tô sendo batata, na real. Não é um mago que tá bom de mira. Eu que tô batata. Tipo. Tô dando teleporte em cima da skill dele. Aí eu não ajudo, né? Tipo. Aí eu trolei. O Rage trollou também, mas. Aí eu trolei, né? Ok. Aí, miserável. Pra frente? Por que ele brotou por trás? Sei lá, na real. Ah, acabou antes. Boy. Ore Guider. Por que não? Ning Wang Guider. Eles corrigiram o Ito, né? Isso é muito bom. O Ito tava bugado no abismo, na real. Ele não tava pegando energia. Eu ficava ficando sem ult. Tinha algum bug no Ito, na real, que tava acontecendo. Ai ai, eu queria não ter deixado ninguém ter pego esse bagulho, né? Não, beleza. Não sei se deu pra ver, mas esse mago de. Mago? O cara da lança-chamas de gelo ficou bugado, parado. Aí não veio pra saber de mim e se me trollou, na real. Calma aí, bota a armadilha aqui pra matar esses aqui. Eu encho a minha ultzinha aqui, pô, mato de trás. Beleza. Calma. Zoom, né? Zoom, né? É o padrão mesmo, na real. Tipo, o ideal. Nossa, que esse vídeo. Ok, tá. É você focar os melee. E aí você, né? Não, os melee não. Os ranged. É que ali eu ia matar eles tudo só com o combo da Baal. Opa, ali, tá. A mais que tá com a explosão agora, e a chance de me matar é maior ainda. Eu nem consigo ver o dano que tá dando com a explosão, na real. Beleza. Tá dando 4 mil. Meio né? Aquele abraço. Cadê? Um detalhe que eu ia esquecendo. Fiz o 9, o 10, 11, que sem precisar trocar o personagem. Aí é muito bom. Nos times. Eu fui todos os três pisos com o mesmo time descendo até o começo. Aí isso é. Nossa, isso aí é o que eu quero, tipo. E eu tenho que parar de olhar muito pro lado, senão eu fico fora da câmera. Mas enfim. Nossa, é isso que eu quero, nossa, na minha vida. Tipo, olhar pro abismo, ver que nem uma pedra, descer reto. Ia ser tão bom. Não, ia ser tão bom. Enfim. Se bem que é o que eu faço, só que eu não pego muita estrela fazendo isso. Né? Já seria pegar tudo, né? Tipo. Beleza. Isso, pô. Não tava disso aqui no. Ah, não, nessa aqui não. É no outro. Por quê? Não sei. Só pra ele ficar parado, tipo. Porque ele é chatão, né? Tome, tome, tome. O ruim é que ele sente ao gel, né? O bom é que isso não fez muita diferença pra vida dele. Ah, não gritou de novo. Se bem que agora eu não tô com mais. A taxa crítica é tão alta, não é mesmo assim? Não sei de como eu não grito. Aguardo para hoje. Né? Nada, nada. Bom. Sempre tem que ir pelo lado para eu não ficar pisando naquelas bodegas ali de gelo que ele coloca também, né? Ainda mais que eu não tô mais decorando o escudo do Zhongli. Time 1, Shogun, Jin, Xingqiu e Xing. Xiangling e Xingqiu. É um bom time, na real. Xingqiu e Xiangling são cheirosas em qualquer composição, na real, basicamente. Time 2, Ayaka, Shenhe, Bárbara e Bennett. Bárbara. Já vi que o time é cheiroso porque tem Bárbara. Tipo, queria fazer times com Bárbara. Queria muito, né? Ah, beleza. Até que esse boosterzinho extra aqui num time que já tinha um monte de buster pra tudo quanto é lado, foi legal. É que demora pra caramba pra sair, né? Beleza. Nem era com a Bush, tipo. Devolvira, né? Enfim. E 4, 2, tudo. Eu nem terminei de dar o combo e já morreu. Tipo, agora cadê o outro? Não sei, era aqui. Toma. Toma. Podia jogar ele na eletricidade, né? Não deu. Beleza. Aí deu bug de rodar. É, se bem que tinha. Ah, tá. Esse é novo. Esse eu nunca vi. Beleza, tá.
Eu falo, ah, tem tempo que não acontece o bug de rodar e tem agora o bug da planta. Tipo, ok, tá. Se eu quisesse fazer, eu não conseguia. Mas beleza, cadê? Aqui eu tenho que olhar. É a mesma coisa, né? Pá, aqui, pô. Beleza, aqui é a tristeza, né? Tipo, vai ter esse cara aqui e esse aqui, beleza. Então, você vai ter que levar o Banish. Cadê? Tipo, se bem que eu posso levar o Banish com uma bala, tipo, ah, não sei, na real. Bem que é em cima que é o Banish. Vou tentar não ficar em cima do tempo, né? Levar aqui, cadê? Pera. Rodrigo, obrigado por curtir e compartilhar. Eu também curto você. Se você falar esse link, haha, eu me embolei na hora que eu falo. Que legal. Ah, beleza, tá aqui. O ruim é que se eu tivesse o Goro, eu encho menos energia. Que? Eu encho menos energia, né? Aí não sei, né? Enfim. Calma, pera. Tudo bem, gente. Eu não preciso tanto de cura na real aqui, né? Eu precisava mais um choquezinho extra, mas aí o choque não vai ajudar, né? Na última luta, tipo. Deixa eu ver aqui de novo. Eu nunca lembro desse andar. Esse andar eu sempre esqueço, tipo. Aqui o fogo vai funcionar. Aqui meio que, né? Tanto faz. E aqui é, tá. Tanto faz, né? É assim mesmo. Let's go, Rodrigo. Bora nessa. Ah, cadê? Meu lado gordo de atacar. Tá, não, pera, não fica indo pra frente. Tá atacando agora. De noite, vou lá comprar o iogurte de litro de. Depois eu volto. Eu gosto de iogurte. Eu gosto. Eu falo errado, mas eu gosto. Ok. Eu errei. Não era bem isso aqui. O que aconteceu aqui? Eu não sei, mas tudo bem, tá? Cara, que eu voltei exatamente na hora que eu ia tomar uma porrada na cabeça. Eu sabia que eu ia errar, mas eu pensei que eu não ia voar porque eu ia estar de escudo, mas tudo bem. Ok. É claro que. Ah, eu botei a outra no outro botão. Presinto o perigo e o caos. Bem, beleza. É mais pra você também. Aqui um ventezinho, né? Aquele ventezinho de várzea, aquele ventezinho maroto, aquele ventezinho cheiroso, ia ser da hora, né? Ventezinho, queria, hein? Queria, hein? Falar, ah, mas o vento perdeu o poder. Agiliza a vida, o vento. Aqui não, não. Eu ia só atacar o vento aqui e matar todo mundo, né? Vai ser tão bom. Já tá caído, né? Eu tenho que fazer um furioso também pra esse aqui, tipo. Aqui eu tô, tipo, incrível nenhum set com ele. É isso, aquele barato. Eu só não posso ficar me inclinando pro lado, na real. Eu tinha que tirar o zoom da câmera, mas aí eu teria que aumentar a definição, e aí. Você fala, hoje não, mas um dia eu pelo menos não faço. Não! Ok, fica no controle aqui. Boing. Se ficar só nele, vai matar. Pera aí que eu tomei na cara aqui. Tome. Eu acho que eu errei o Tome ali, antes de ver. Pode ver que banhado seja ele. Tudo que eu. Nossa, eu errei o Wood agora, mas tudo bem, vamos lá. Bora. Flow, flow, flow. Errou. Na verdade eu pulei antes, né? Mas, enfim, eu também pulei atrás. E se por acaso o Oda vem entretanto? Pera aí, calma. Eu meti um Ito gelo, tipo. Rola, tipo. Ah, da hora, rola, tipo. Acontece aqui, funciona. Valeu. Eu chego aqui cortadão. Plau, plau, plou, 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 plou. Acabou o jogo. Ito de gelo! Oh, você vê que eu tenho um boi também, né? Enfim, é muito. Beleza. Eu achei. Enfim, né? Vou. Ó, para com essa doença. Já eu fico fazendo doença em live já é ok, mas em abismo não. Eu fiquei tentado a fazer um item de gelo, tipo. Um set lá de gelo. Mas enfim, ó. No caso, 7, né? Porque o. O outro não estava, né? Não, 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 não. Eita, desgraça, planeta. Era pra ter usado o escudo. Ah, eu não soltei o escudo. Duro. Não, morre. Não morre, não. Morre sim, tipo, aliás. Não morre, tipo.
cara fica me puxando e morrendo. Tipo, esse bicho é engraçado, né? Team and Tommy. Quem tá escapando aqui, cara? Tem que tá correndo. Tem que ficar invisível. Como assim, no escape? Tipo, que é o que ele quer fazer, tá? Fato interessante, o fogo do Benny taca fogo no chão. E aí eu consigo explodir os caras com a bounty. Caso com a minha bounty de proficiência funciona. Era o ideal? Não, mas é engraçado, na real, pelo menos. Pelo menos. Isso aqui não foi legal, foi. Poder da ordem e progresso, sua bunda é um. Não era isso que eu queria falar, mas beleza, tá. É. Essas coisas vêm do nada na minha cabeça. Bem, o mais chato aqui é você. O outro tem o gelo. Se ele usar o escudo, eu vou nela, né? Tá com. Ah, não deu tempo. Vem pra cá aqui. Vem aqui pra cá aqui. Olha pro Zang ali e fala, oi, meu nome é Aris, não tô nem aí. E tu tá com um. Não tem. Beleza. E aqui eu marino os caras com o Zang Li só pra, né, manter as ult pra próxima cena. Assim, não precisa, aquela coisa de meu Deus, que precisa e tal, mas ajuda, né? 17 mil, eita, né? Cadê? A diferença que faz só de eu trazer o Shundung é tão grande, né? Tipo, mesmo que ele literalmente não faça nada, ele só dá E na cara dos inimigos. De vez em quando, né? Situacionais. O Benish é mais útil que eu uso ele mais, né? Tá, você joga aqui. Vem com o Bennett, Shablaut. Pena que eu joguei ele pra longe, né? Slow, slow, slow. Era pra ter desviado antes, né? Tá no choque. Não que ele precise, mas vamos lá. É, eu acho que precisava ter sido colocar o Obedo aqui, né? Pra saber a diferença. Será que isso aqui também quebra o bagulho? Desculpa. Everybody stand back, pô. Ei. Pô. Hey, Bill, Ravô, de bané. Ai, ai. As vaiol. Tomei também. Beleza. Pô. Eu tô num nível de esquiva hoje que tá incrível, né? Beleza. Bom, beleza. Nossa, mas que faz falta um curioso aqui, faz, na real. Como é que eu tô focando mais em bater do que coisa? Eu perdi muito tempo aqui, na real, não vale a pena. Perdi de novo, dei mole ali na hora de juntar os inimigos. Ah, enfim. Eu tenho todas as ults, eu tenho que ir primeiro. Na real, não sei o que faz aqui, é só jogar aqui. O Zulu matou aquele ali, matou os dois, na verdade, o Zulu. Boa, Zulu. E você representou o planeta, né? Beleza, tá. Vem aqui. Eu sempre faço o combo errado também, né? Inacreditável, tipo, isso tem um combo duplo e ele assim errar. Ah, volta aqui, cara. Ele foi pro outro planeta, né? Beleza. Pou! Beleza, agora eu boto o modo Zong Li aqui. Zong Li! Zong Li é o poder, Zong Li é você, Zong Li é o planeta, Zong Li é Sanjita. Bota aqui o boi aqui pra também dar uma gestionada extra. Pega ele de novo. Zong Li. Vamos lá. Zong Li é planeta, Zong Li é vida. Zong Li é existência. Eu errei aqui o Zong. Mais um pra gestionar aqui, bem que você é pouquinho na real. Receba! Pulou. Eu errei. Não. Ele pulou muito longe, cara. Toma vergonha. Aqui, desgreita. Tá indo aonde? Nossa. Ok, tá. Beleza. O cara foi rodando pro infinito. Ele foi. Ele só foi. Tipo, ele falou, falou e foi. Ah, beleza. Passei com isso. 5,40 o litro do. Só do olho compra. Nossa. Peraí, 5. É 54? 4,50. É, 4,50 não tá tão ruim o litro, né? Tipo.
Se bem que já foi tão barato. Não, tão, não, lembrar do passado. Lembrar é legal, né? Enfim, Andressa, e aí, Andressa, de boa? Como é que está, moça? Boa noite pra você, Leite. Cadê aqui? Ah, é, não. Vocês não mudaram, não. Vai vir o chato na primeira andar. Era bom levar gelo em cima, né? Ignora isso. Ali tem o estatuto embaixo, mas isso aqui é bem de boa, essa sala só demora, tio. Aí aqui eu tenho que levar. Cadê? Meio que aqui tudo faz também, né? Agora é bom levar água embaixo. Beleza. E embaixo. Embaixo eu vou precisar do Bennett. Ah, essa foi a mesma sala que ontem eu me ferrei, basicamente. Oh, desgrila. Enfim, tá, Bennett. Ficou com fome. Cadê? Ah, deixa eu olhar de novo, porque eu já me buguei. Meio que em cima não faz muita diferença, na real. Tipo, tem as caras de gelo ali, acho que tem, é o primeiro. Mas aí o primeiro eu posso refazer qualquer coisa. Se bem que é 5 minutos, é de bucha. Até também é o meu último. Porque ontem eu estava inspirado, hoje eu não tô tão inspirado, na real, é beleza. Até aqui, eu vou levar ela pelo motivo de que tá dando bônus, e é isso. Tipo, o Goro vai ficar escondido hoje. Boa noite, Andressa. Desde a cabeça de Zhongli, olha a pedra, tipo, né? Ah, acho que eu já me falaram desse funk aí já. Deu uma. Ok, eu sei que aqui são dois, né? Também tem isso, né? Ah, não, não é que seja dois, é porque tem um cara ali atrás. É, se tudo der certo, era pra aquele mago ter teleportado do meu lado aqui, né? Bem. Não deu certo. Isso aqui ainda foi rodar pro infinito, né? Ah, não. Não. Beleza, joguei ele pra segunda etapa. Agora eu vou lá derrubar o mago. Não, era pra ter trocado. Merda. Joguei isso aqui. Ok, larga. Agora tem que me levar desse aqui pra ele não poder ficar me perturbando. Ah. Beleza. Joga aqui e tal. Como eu tô sem o. Para de rodar. Obrigado. Tem o Xiongang aqui, eu vou de. Ah, volta aqui. Menina Bal. Vamos lá. Oh. Oh. Agora eu vou de Ningo. Ah! Aqui. Eu tô inspiradão hoje, né? Tomando tudo na cara, né? Tipo, aí não ajuda, né? Deixa eu ver. Eu queria ter soltado carregado uns 3 ataques, mas tudo bem. Beleza, Ling Wang. O legal é que eu chuto a própria Ling Wang aqui funciona, tipo. Beleza, posso também botar o Zangri pra ter um pela extra aqui ressonando, ajuda também. Como é que ele quebra o meu pela? Ah, tá sem logo. Aquele abraço, né? Usei meio errado ali o bagulho, mas tudo bem. Beleza. É que é Noelle e tal, pá. Noelle é bem mais de boa. Na verdade, eu acho que esse lado é mais de, esse lado é mais de boa. Eu só tenho que descobrir o que tá quebrando o meu chão aqui, tipo. Eu fiquei vendo pra ver o áudio e tão quebrando o meu chão esses bichos. Como que eles quebram? Não sei, mas eles tão quebrando o meu chão. Eu acho que eu digo ao Beda, né, no caso. Né? As flores estão quebrando a flor, tipo. Isso me parece tão errado, de tantas formas, né? Ah tá, já tô no tatu já. Ó, tá tudo junto! E misturado! E outra ult! Era pra ter saído a ult, é isso mesmo. Ah, uma flor. Usou. Ah, tá sem escudo. Não vai pra escudo então. Tem um pouco. Nossa. Ok, calma. Boa. Escudo. Beleza, boink. Aqui. Depois. Ah! Junta de novo, vai. Ficou meio esquisito aqui o bagulho. O bagulho de cá. Não, não buga não, moto. Agora de boas, pra matar aquele ali, pra não ser explodido, vai ser muito útil. Não. Quê? Quê? O que aconteceu aqui, tio? Eu dei um dash pro lado e ele me puxou de volta. Eu não sei o que aconteceu aqui, meu Deus. Duas vezes, inclusive, tipo. Não, aí eu em cima do bagulho, tipo.
Tá meio sem ângulo ali, né? Ali. Narrando o momento, partiu o sacerdote do abismo. Matominion do boi do peito, conta com sorte pro mago, colar, mas falha miseravelmente. Sacerdote liga a Beyblade, o Ito corre atrás pra descer o porrete, mas toma um Let It Go por ter se molhado e o mago bancando o Sub-Zero. É, foi isso aí que aconteceu mesmo. É normal, tipo. O plano é bonito. Na prática, às vezes acontece o Spartoba. Só que aqui tem tempo extra, então é tranquilo. Tipo. O triste é quando acontece o Spartoba quando você tem 7 minutos. Aí é triste, né? Tipo, ontem, né? Ontem aconteceu o Spartoba. E agora é o segundo piso. Eu tenho que levar as ultis pro segundo. O terceiro, aliás. Eu tenho que tomar cuidado pra não matar o bicho na divisão de tempo, que nem aconteceu ontem. Tipo, foi muito triste pra mim, na real. Eu tenho que também parar de lutar errado, né? Tipo, aqui eu tenho errado de qualquer forma. Ah, não. O lado do Zangli ressonou na hora certa. Eu tenho que primeiro lutar pra depois jogar o boi, tipo, não o contrário. Tipo. Boing. Ontem eu lembro que esses bichos não tinham ajudado, que eles ficavam jogando a cura certinho em cima do pé deles. Aí, né, demorava mais a morrer também. Ah, beleza. Ui, boing. Boing. Beleza, bota o escudo pra cá. É bom botar isso aqui, mas nem sempre eu consigo aproveitar. Na real, volta aí, ult, vai. Não, né? Não. Beleza. O bom é que eles fazem um pouquinho de barulho quando vai pular, né? Mas não é tão bom assim. Beleza, como do mesmo jeito. Isso, eu consegui beitar. É, eu consegui beitar certo. Pena que eu tomei o congelamento em seguida, né? Não congelou. Isso. Aqui eu tenho que tentar lutar empurrando eles pra trás pra quando eles usarem essa skill aí, ó. Não curar. Ou só matar eles antes dele, né? Eu também podia ter usado a bola pra dar uma agilizada na minha vida aqui, né? Beleza, o importante agora é encher a ult, né? Também. Beleza. Oh. Aqui já é mais de boa que eles não ficam me congelando e não tem mago pra curar também. Só tem que ficar quebrando os escudos certinho, na real. Beleza. E, né, isso aí eu também tenho que tomar cuidado. Porque a ideia é matar o mal por último. Tomar isso aí vai ser um pouco desagradável. Ah, sim, o cara da cura, tipo. Então, quando ele rodar, eu tenho que sair de perto. Ou empurrar ele pra trás, né. Se não tivesse empurrado, eu ia ficar irritado, né, beleza. O bom que o Zogiri tem esse tipo de mutreta aí, tipo, eu posso empurrar o cara. Não tome, não, né? Eu empurro o cara um pouquinho pra trás. Aí esse pouquinho pra trás que ele empurra geralmente tira a animação de puxada de escudo do mago. Tá ruim pra tu, imagina pra mim que tô com pig. Aí é treta, mesmo 10. Do nada, quando eu tava tudo ok, fiquei 30 segundos até estabilizar. E ainda assim consegui fazer com tempo sobrando. Aí humilde. Aí humildade, né? Não pode acontecer nem não dar último, né? Nossa, acontece no último é tristeza, né? O último é contadinho. Se bem que na real, pior que eu não tenho, na real, formas melhores de quebrar aqueles escudos. Então meio que fico dependente de não dar muito azar. E dar um segundo também ajuda também. Pode pôr na minha cara, bicho escroto. Também tem o ambiente também que não ajuda de vez em quando. É bom que eu acho que deu pra ver na câmera o bicho quando tentando voar na minha cara aqui. Ou não, a câmera não é tão boa, enfim. Se bem que aqui é 5 minutos. Sempre que eu tô tipo, ó, aqui, pá, ali, aqui é depois. Aqui é uma lane de morrer, tipo, é quebrar no meu chão de novo que eu nem vi. É só não morrer, aí a Noelle faz isso, né? Trabalho muito bem, tipo. O ruim é que eles ficam sendo empurrados, né? Não ajuda tanto isso aqui, né? Uma coisa que ajuda muito também é tu decorar onde vai sair os bichos também. Isso aí ajuda muito, na real. Embora que a maioria das vezes é só o oposto da sala, né? Tipo. Por que eu fiz isso? Opa, burrice, talvez. Derruba logo os caras aqui pra poder, né? Beleza. Eu acho que eu vou ficar sem de novo, na real. Não, vai dar. Vai não. Vai não.
Ai, caraca, que droga. Ah, tá, beleza. É agora que vem a treta, tá? A gente encheu o último no finalzinho ali pra algum mistério do além ali. Beleza. Coisa que eu preciso lembrar aqui, eu tenho que usar a balsim, na real, pra pegar o bônus aí extra aí que tá acontecendo. Mas aqui vai tentativa e erro, né? A primeira parte da luta é importante só eu prender todo mundo com meteoros. Tipo, de preferência é ver se eu prendi, né? Eu não prendi todo mundo, já não deu muito certo. E aí ficar batendo aqui e tentar juntar o máximo de inimigos ao mesmo tempo pra matar eles tudo ao mesmo tempo. Tipo. Eu preciso ganhar muito tempo aqui pra botar a luta, tipo. Não ficou o ideal, né? Mas eu consegui dar dois boi. É, mas não ficou. Também não usei isso aqui, tá vendo? Devia ter usado no início. Se eu conseguir prender os três agora, deu certo. Se não, deu ruim. Puta, isso. Vamos lá. Vou ficar os dois. Vai, Pong! Ah, nem deu pra usar o boi, na real. Os inimigos eu não tenho condições, os inimigos eu só. É, penso qual lado maior longe daqui. É, ok então, né? Mas é funciona também, porque geralmente sai do lado oposto também. Agora aqui eu tenho que fazer uma estratégia específica pra que dê certo. Primeiro eu tenho que rushar esse idiota aqui, tipo, né? E eu tô sem ult. Ih, eu vou. Botar isso aqui pra cá, eu tenho que ter esse CD aqui quando acabar essa parte. Tem que derrubar ele e ficar com a fome aqui do lado, tipo. De preferência eu tinha que ir empurrando ele até grudar os dois, na real. Tipo. Isso ia ser perfeito. Tipo aqui que ele deu um pulinho pra trás. Se ele fizesse isso sempre, não, ia ser muito bom. Tipo aqui, aqui foi muito bom. Ainda que eu peguei energia no processo, mas beleza. Beleza, vou encher a ult aqui, vou usar aqui pra cá. Beleza. Ontem eu não consegui empurrar ele, né? Agora é mais de boa que eu não preciso ficar, tipo, indo atrás dele e tal. Mas eu ainda preciso ficar, cadê? Dá o E aqui, por favor, obrigado. Tá sem o bagulho. É, eu meio que ziquei o bagulho aqui, mas beleza. Tá, ele vai pra cá. Aquele ali tá morto. Só preciso matar esse aqui agora. Eu tenho um minuto. Ah, vai lá. Pô, talvez não tenha morto, né? Fofome não tá trabalhando com direito ali antes disso. Vai, vai, morre, morre, morre. Fury of the Bubba, né? Everybody stand back. Tira o zoom, por favor. Tira o zoom, pô. Ah, isso é um desgraça, eu não consigo ver a vida dele. Que bosta. Acho que foi, tá. Ah, ok, beleza. Tudo errado, mas deu certo. É isso. Beleza, próximo. Aqui, qual que era a treta aqui? Eu tinha que juntar os dois pra poder deixar a Kokomi. Não preciso gesticular, só mostrar. Tacando a poça em cima do cara. Enquanto eu batia no outro com o Bennett. Ali eu fiz tudo errado. Tipo, ontem eu fiz muito melhor, na real. Só que eu esqueci de deixar o primeiro polvo lá com ele, tipo. Se eu tivesse deixado o primeiro polvo, mesmo que estivesse longe, dava, tipo. Mas, né, aí, né, enfim. Então eu fico triste pelo jogo não deixar atacar dois mini-boy. Nossa, é da hora atacar dois mini-boy, hein. Ia ser maneiro. Que lara seria juntar quatro amigos com um Ito e atacar seis mini-boy no meu... Oito, aliás. Eu li três, era quatro, enfim. É, nossa. Tipo, eu li a primeira parte três, eu já fiz mentalmente o cálculo e saiu seis, sem eu ler oito, enfim. Ai, ok. Tá, agora é tristeza, né? Aqui não tem como fazer, né? Vou só sofrer aqui, tipo. Primeiro não dá, eu vou só ignorar, depois eu vejo qualquer coisa. Segunda dá é o Ito em cima, basicamente. Embaixo era Belial no Levajão, mas não tem muita escolha. E se bem que agora com o negócio da volta vem lá, né? E em... É. Não, dá de bucho. Dá pra usar meu time padrão, então. Em cima eu posso usar meu time padrão, só que eu vou alterar pelo Bennett dessa vez. Vai faltar um pouquinho de energia e tal pro Ito de vez em quando, mas... Eu vou empurrar os caras pra fora da área e vou ficar com raiva, mas faz parte, né? Tá, beleza. Eu pensei que eu ia passar raiva, na real. Eu não passei raiva, olha que coisa incrível. Ah, vim sem rage. É claro que falar isso no 12... Antes de entrar pelo 12...
É um pouco que zicar, né? Mas ainda assim. Cadê? Tá com o bagulho pra cá, liga esse bagulho aqui. O boi na cara de alguém. Vai, blow. Se bem que eu tenho que encher. O plano aqui é eu encher a ult pro próximo, na real. Tipo. Tem que estar com todas as ult no próximo. Tipo. Vida aqui a Nigga vai cuidar, não tem problema. Tipo. O Angry lidar com eles são muito fáceis. Se bem que eu vou precisar de mais uma ult, eu errei o boi. Nossa. Uma errada de boi que faz na minha vida. Ok, beleza. Slow, slow. Ruim que eu separei os dois também, né? Tem isso. Slow, slow, slow. Nossa, sininho azul. Slow. É, eu acho que não vai rolar eu levar ult nenhuma, não. Fazer 7 aqui é impossível, na real. Pelo menos com o meu time atual. Tipo, eu tinha que estar. Sei lá, eu teria que botar. Nossa, botar energia no Ito é meio trollada, né? Tipo, eu tinha que levar o Bedo com o Ito, mas aí o lado na L fica muito prejudicado, na real. Se tivesse pegado eu e Miko, então ok, mas não peguei. O plano era isso, eu ia botar o outro com ele aqui. Beleza, bora. Nossa, a vida do outro. Tô até tristeza agora, tipo, beleza. Como é o primeiro andar, eu vou só ignorar ele, na real, tipo, como eu disse. Dependendo de como é que fica a minha situação, eu volto nele. Eu vou só tá lutando pra não. É. A Niwang, porque meio que ela vai ter ult na hora, tipo, é foda. Também eu falei isso aqui, nossa, eu tô com lag, né? Não tá pequena não, meu Deus. Beleza, tá. 2 horas até completar 40 resina na minha conta. Que tá fazendo. Fazer 4 a. Conectar. Hã? Entrada. Ah tá, 4 resina concentrada para ir no domínio, tá esperando em. Fazer a minha Noelle no set novo. Ah, eu queria fazer a Noelle no set novo. Na real, pra falar a verdade, eu queria a Noelle no set antigo lá, o Meteor Investido dela. Né? Pra mim seria muito mais cheiroso. Né? Tem algumas salas que são muito chatas, tipo. Poder só rodar e é isso aí, já ia me ajudar pra caramba, né? Não que o novo set não permita que você rode. Ela sempre vai estar com o proc máximo de. Da ult, então meio que daria no mesmo. O ruim é que o set novo só tem um set que eu quero lá, né? Eu tô investido e formo ele junto com outro de pedra, que eu queria ter alguns deles bons, né? Tipo, fazer essa intercalação bonita, tipo. Não me empurra pra fora do bagulho, cara. Que deselegante, cara. Tipo, aqui o ideal mesmo seria ficar rodando aqui, tipo. Que aí mesmo que o idiota tá atrás de mim, que tipo, ele voa muito longe, eu ainda ia conseguir, tipo, bater nos dois, do que, né, ia ajudar muito, tipo. Tô preso aqui. Eu, tipo, tô muito preso aqui, na real. Beleza. Tá fazendo a diferença. Na verdade, tá fazendo a diferença que eu tô de novo no canto, né? Embora que seja perigoso ficar no canto, porque tem a chance do bicho cair pra fora do mapa e resetar. Tipo. Já aconteceu algumas vezes comigo. Ah, eu fiz isso. É bonito, mas eu perco o DPS, porque os dois golpes são mais fortes. Eu precisava da sorte dele ficar fazendo isso aí toda hora, tipo, isso aqui de prender o pé no chão. Tipo, ia ajudar muito, né? É, mas o buff lá ajudou, tipo, ajudou bastante. Tira esse zoom, por favor, tá? Ele fica dando zoom automático, que tristeza. Assim, eita, nós, falou, que abraço. Você tá ajudando bastante. Tá dando 8 mil a mais aqui. Acho que já colocou a vida, então. Talvez quem sabe, né? Talvez quem sabe, nada. Vou pro próximo.
Fazer todas as estrelas seria cheiroso, mas aí deixa pro outro dia, né? Ou hoje, vai que eu consiga todas as estrelas nos outros, aí eu faço nesse. O problema mesmo é o último e o penúltimo, né? Tipo agora, tipo. Agora que é treta. Mas eu trouxe todas as paradas aqui pra, né, tornar minha vida mais fácil. Eu precisava matar os dois agora com um combo só. Isso ia me ajudar a ganhar aqui. É, eu precisava que não tivesse bugado também. Isso aí me fez perder tempo, não é isso? Eu denegri muito o escudo do Zhongli pra focar a bater, tipo. Opa, o Zhongli, pô. O que é que tá acontecendo aqui? Beleza. E... Beleza, vamos lá. Agora vai. Tipo, hoje eu não tô nem esquivando, eu tô batendo. Tipo, ontem eu tava esquivando, tipo. Nossa, também podia gritar algum boi, né? Todos os bois que eu jogo que daria 70 mil, não tá dando 70 mil porque não grita. Beleza, tá. Não quero precisar, só pera que é isso. Aqui eu não posso errar nada, na real. Se bem que aqui, na real, é bem de boas agora. Ainda vai ter a bala pra ajudar. Eu vou ficar basicamente jogando, batendo nele com a Kokomi, com o Ito e o Obedo e a. Como é que tá, né? E a bala, né? Tipo. Basicamente é isso aí, tipo. Ele só não pode ficar rodando, tipo. Ele tem que rodar o mínimo possível. Para de quebrar meu chão também, não pode. Esse é um padrão bom que ele fica com isso aí, ruim que eu fiquei preso ali alguma coisa, né? Aqui eu preciso de um pouco de sorte também, na real. Seria legal se eu pudesse grudar nele, ia ser maneiro. Beleza. Carregado aí foi por causa do mouse, né? Dá pra você descer daí, cara? Tá aí, ó. Que chato, mano. Beleza. Agora eu espero, né? Tem que esperar a boa vontade dele jogar a skill. Vamos lá, filho. Eu tá com o bagulho aqui. Esse aqui é aqui. Quebrar esse aí, eu já vou pro próximo. Bora. Aqui, pô. Quebrou. Ore. Ore. Um, dois, três, foi. Agora que eu come, e é isso, tipo. Só não pode notar, tá pegando tudo, beleza. Vai dar tempo, não vai dar não, mas. Beleza. Aqui eu precisava ter de derrubar ele agora, tipo, ele morresse agora, tipo, antes de levantar. Acá. Se ele rodar, já era. Tipo. Eu não tô nem acertando ele, né? Não tá ajudando, na real. Nossa, a Kokomi morreu. Nossa. Ai, que saco, olé. Tudo porque ele tem que fazer bagulho de tempo. Nossa. É, ok, tá. Eu ainda vou dizer isso sempre, na real, só que hoje eu não vou ficar irritado, na real, tipo. Que a Mioi é retardada, ela faz chefe que fica rodando, fazendo esse padrão que você tem que correr e você perde tempo. Seria legal no abismo que não tivesse tempo, aí seria da hora, tipo, é uma luta interessante, mas no abismo é uma luta idiota, tipo. Ela prejudica o seu desempenho... Eu tô sem luz. Legal, né? O showtime. Ela prejudica o seu desempenho por causa disso, tipo. Eu não sei se ele é grampeado, ele sempre ia fazer aquilo. Que ele fez ontem também, mas. Enfim. Não devia rodar, tipo. Não devia. Agora. Vem pra cá. Aqui. Eu consegui fazer de novo a porrinha de jogar o bagulho errado. Ah, beleza. Beleza, agora ele morre com isso aqui, tipo. Fui ainda mais rápido. Isso vai me ajudar muito? Nem. Não, mas vai, não vai dar uma ajuda. Tipo.
Não era pra fazer isso, mas tudo bem, tá. Agora já fez. O que é que tá acontecendo aqui? Cadê? Esse ataque é chatinho também, né? Chato, hein? Para quieto aí, legal. Ele tinha que dar mais brecha também, né? Ia ajudar pra caramba, né? Aqui, inclusive, a Niguang também ia ajudar e tal. Ele não ficava voando, ia ser o que mais ia ajudar aqui, na real. Também pra ficar ultando também, né? Só um pouco burro também, né? Isso aí teria dado uma ajuda muito melhor, na real, né? Beleza. Aqui. Bom. Corre pro próximo. Vamos ver que eu fico defasado na velocidade da corrida. Beleza, corre aqui, corre pro próximo, depois corre pra aqui. Chegou mais rápido. Tá, beleza. Ah, tá de sacanagem! Ah, jogo. Beleza, ai ai ai. Deve ter menos vida essa praga também, né? Ok. Só não morrer, na real. Aqui é idiota. Ah, cara, até sacanagem pegou. Ele tá rodando mais rápido aqui, na real. Olha o tempo que ele fica rodando, ele roda 15 segundos, cara. Que errado, tipo. Beleza, eu devia ter usado lá o Volvedo, né? É, o Obedo fez a diferença. Ah, então faz. Bora. Tá bom, duas. Mas daria. Se eu desse uns negocinhos ali pra... Na real, não. Não daria, não, na real. Eu não consigo fazer mais rápido a primeira e eu não tenho dano suficiente pra explodir a segunda. Se eu não levasse a Noelle, eu não ia conseguir quebrar os bagulhos. Tipo, eu teria que fazer talvez a Ning Wang no lugar do Obedo, mas eu perco... Não vale a pena, tipo. De qualquer forma, não ia valer a pena. Teria que trocar os 7, talvez. Se eu tivesse com o 7 do Obedo certo, dava, tipo. Ou da Kokomi, então. Ah, é, tem esse andar aqui. Esse andar é muito chato. O motivo de eu trazer do Banish aqui foi que ontem eu tomei na tarraqui. O ícone tinha trocado, tinha ficado ícone da Ning Wang, tipo. Ah, beleza. Eu fui usar esse cara aqui. E outro ficou já me metralhando. E agora eu trouxe o Banish pra evitar que isso aconteça. E aconteceu de novo. Só que agora eu vou ficar recuperando vida, pelo menos. Eu não sei porque que eu uso a ult inteira dela. Eu tenho que fazer só isso aqui, só. Beleza. Ele tem enchido, né? Podia, não podia. É isso que eu falo sobre a energia, tipo. Se eu não trago o Goro, aquele pouquinho de energia extra que o Goro gera faz diferença. Na hora de encher o último. Beleza. Ele stuna por mais tempo quando você bate de Shogun ultada nele. É? Ataque elétrico deixa ele mais tempo stunado? Ah, não sabia disso não, na real. Mas aí eu teria que upar a Shogun, tipo, a Baal. Se bem que ele fica caído, eu podia, na real, ficar dando choque com ela. É, em vez da Kokomi. Aí, eu vou tentar isso aí depois. Se eu conseguir fazer três aqui, eu tento, tipo. Porque, de qualquer forma, não adianta muito eu ficar, oh, meu Deus, faz o bagulho ali, combo aqui. Você consegue fazer três em todas? Tipo, essa é a pergunta principal, tipo.
Se não consegue, não adianta. Você vai perder tempo ficar tentando fazer no andar anterior. Tem que tentar fazer no último. Se tu faz no último, aí a sua vida é mais fácil. Você volta pro outro, faz no outro e assim por diante. É igual aqui. Aqui o ideal seria eu rodar no meio dos dois. Porque aí eu conseguiria, né, encher a minha vida, tipo. Eu não encher a vida não. Bater nos dois, né? Eu ganhar tempo. Cadê? Pô, eu tô esquecendo de usar também o outro também, né? Não vai me ajudar. Né? Como é que esse cara fica enchendo a minha energia? Isso também, cancelando a minha energia, isso é chatão, né? Inclusive, se bater nos dois ao mesmo tempo, ia ser perfeito, mas eu não consigo bater nos dois ao mesmo tempo, infelizmente. Não sei fazer nenhuma mirabolância, né? Agora, quando ele mete essas aí, né? Tem que ser mesmo. Não, eu falei no cagado. Flow, I love you! Pena que deu ruim, né, André? É, que não vai rolar eu fazer esse estilo aqui, tipo. Eu precisaria como bater os dois ao mesmo tempo. Deve ter algum posicionamento que joga ele, mas deve ficar contando muito com a sorte aqui, tipo. Aí eu contar com sorte é uma coisa que eu não gosto. Tipo. Já tem o lance, que se eu der muito azar pra caramba, eu ainda mato um de cada vez e aí não dá tempo. Mas tipo, dano eu até tenho pra matar eles, tipo. Dano e sobrevivência, né? Tipo. Só que eu precisava acertar os dois ao mesmo tempo. Tipo. Dá um jeito de acertar os dois ao mesmo tempo. Dá pra tocar o cu, mas tudo bem. Aí sobrou uns 8 segundos. Até vejo futuro, mas eu teria que ter algumas coisas. Se eu tivesse um pouquinho mais forte, dava. Só que pra ficar um pouquinho mais forte, tem que farmar os 7 corretos. E aí, né? Eu preciso de um montão de sorte, né? E por muito tempo. Mas tá bom, né? Eu queria. Fiz aí o que eu queria, tipo. Que era descer com 2 estrelas, tá ótimo. Perdi 3, tá bom. 50 gemas aí perdidas. Mas tá, nesta tentativa você alcançou 12 e câmera 3. Você chegou no fundo do abismo. Talvez até mesmo as estrelas do abismo estejam impressionadas. Ó. Esse negócio da baú aí ajudando no primeiro. Só que eu teria que ter alguma coisa pra usar no último. Essa que é a treta. Eu não tenho essa alguma coisa. Tipo. Um pouquinho mais de poder ajudaria. Com, tipo, a última luta, se eu tivesse com a Noelle podendo rodar, tipo, no meio ali, trocar o dano em todo mundo ao mesmo tempo. Se bem que ainda assim a flor só ia estocar em um. Estocar em um, não ia pegar nos dois. Então eu ainda ia perder um pouquinho. Mas a diferençazinha que daria da Noelle batendo os dois faria eu conseguir passar, tipo. Né? Mas, então, né? Pra isso eu precisaria ou do set novo. Ou do metal invertido. Que aqui? Podia ter como pegar direto lá nos negócios, né? Tipo, no negocinho dos eventos que tem do abismo. Beleza. 150. 150. 150. E 100. Beleza. Tá bonito. Tá aceitável pra minha pessoa. Não, nem isso que eu queria ver. Também tem isso aqui também, né? Cadê? Ó? Eu faço mais abismo por causa disso aqui. Orb. Esse cartão aqui, isso aqui é cagado, né? E o dinheiro extra aí também que ajuda também. Eu tava meio quebrado, né? Tipo... Sempre tô quebrado agora com as armas. Isso aqui eu só falo, falou, né? Tipo... Beleza, e aqui eu olho com atenção. É, lixo. Ah, pô. Não, eu cliquei rápido, burro. Tá, recarga e lixo. Uma pena com... É claro que na prática, pode upar vida ou defesa. Na real, se upar defesa, ainda dá pra usar agora, né? Esse é o tipo de artefato que eu upo, enfim. Eu olho assim e falo, pode ficar uma bosta, mas tem a menor chance de ficar uma bosta. Ok, agora tem que olhar a ampuleta, porque eu fui burro e abri rápido, né? Tipo... Ruim achar aqui, né? Tipo, bom que fica anel, né? Tipo, ainda assim é ruim achar. Essa aqui foi a que veio. Se bem que tá com recarga. Putz, mas tem dois flash. É, deixa eu falar. Tem dois flash. Sempre eu tô marcando tudo de recarga, mas dois flash dói, né? Tipo, esse aqui, né? Pá. Essa aqui que veio cheirosa. E essa ampulheta aqui que veio com... ah, ok, tá. Ele existe.
Tem um cálice aqui também. Olha, tem... ah, eu tinha colocado. Eu tive um cálice com gel aqui, só que ele veio proficiência, né? E dois flash. Felicidade, né? Tem que fazer o chefe depois pra ver se veio alguma coisa bonita, né? Mas geralmente não vem, não. Cadê? Só pra falar o que eu tô fazendo aqui, como eu falei, tava upando as armas. Um dos objetivos de eu, né, ficar fazendo o objetivo é pra isso, tipo. Pra poder pegar aqui esse pouquinho aqui de extra. Eu tava sem nenhum, tinha um, tipo. Eu peguei 72, tipo. Parece pouco, é realmente pouco, na real. Mas. De pouquinho em pouquinho. Pera aí, dois. Três, então. Eu vou upando todas as armas, né? Tipo, sim. Bora. Tesseract. Poxa, Tesseract. Eu lembro que alguma live muito, muito distante você falou mais ainda assim. Você falou mais ainda assim. Vou pegar. Tá, quando vai gastar os selos? Ah, sim, o selo que você diz é cadê? É isso aqui, né? Tipo, cadê? Esse selo, né? Eu não sei, eu acho que. Provavelmente eu devo ter dito algo do gênero quando faltar dinheiro ou quando fizer sentido, tipo. Porque tudo que dá pra comprar com isso aqui é tanto faz, né? Vai que aparece uma árvore que usa. Não vai aparecer, mas se aparecer, eu já tenho tudo já. Atualmente eu ia ganhar o quê? Moura, tipo. Legal, Moura eu ganho só de jogar, tipo. E aqui tem um negocinho esse que eu também posso pegar. Esse aqui eu vou acabar gastando. Mesmo eu estando meio besta agora aqui, né? Enfim, né? Eu vou acabar gastando ele porque tem os negócios lá de diagrama, mas um dia, né? Não sei quando vai ser, né? Quando eu precisar, eu vou acabar gastando por dinheiro, isso eu vou. Se bem que isso aí pode ser que nunca aconteça, né? Vai ficar guardado ali pra sempre, então. Desarma, cadê? Eu tenho que botar pro nível. É basicamente pra isso que eu tô fazendo ali o abismo. É mais pra isso do que pra aquela gema, na real. Gema ajuda muito, né? Mas a meta agora é upar essas 6 aqui, ó. Só falta essas 6. E como eu peguei a Kiki, como eu falei no início da live, meu foco agora é upar a primeira das espadas, né? Por quê? Não sei, porque veio a Kiki. Eu falei, ah, ela é as espadas, então a Kiki. Aí ficou faltando 5 arcos, basicamente. Eu tinha planejado ter feito já tudo. Tipo, mês passado, só que eu ia gastar toda a minha condensada pra isso. Eu falei, ah, depois, né? Acabar que eu não vou gastar a minha condensada, fica vendo, né? Aí eu vou upando aqui as arminhas, já tenho quatro material pra upar essa arma aqui. Tá faltando só uma que eu tenho que fazer uma vez quinta-feira. Eu vou durante o dia gastando a minha reserva com isso. Tipo, amanhã eu acho que eu vou fazer o chefe, então não vai ter, não. Vai ser, tipo, o chefe mesmo. Se eu não, se eu guardar tudo a partir de agora, amanhã eu vou ter, tipo. Eu vou assim, só deixo um pra ficar marcado e eu vou upando as armas, tipo. Então o plano é esse, eu passo essas armas aqui. O dinheiro ali que veio já deu uma ajudada, porque eu tava quase sem nada. Tipo, cadê? Eu mostrei aqui. E deu uma gemazinha ali cheirosa, então, tipo. Mas no geral eu faço mais pra do Moura, principalmente que eu não faço lá Hillway de Moura, tipo. Eu tô gastando dinheiro pra caramba upando tudo, e ainda assim eu tô tendo a consistência de ganhar dinheiro, tipo. Eu não fico sem Moura, tipo, eu fico com pouca, mas eu ainda consigo fazer as coisas. É por isso que eu não gastei o selo. Um dia se sair um personagem incrível, eu esteja totalmente quebrado, aí eu gasto esse selo pra pegar ele. Pra pegar ele não, pra, tipo, upar ele e tal. E era isso, né? Cadê? Dedo do abismo, né? Cadê? Tá aqui, aqui, né? Tipo, podia ter como você clicar aqui, tipo, depois que fecha, pum, dar um clique e pegar tudo, ia ser tão bom. Fora as coisas que já pega pra fechar, né? Mas enfim, né? Esse time tá aqui porque é meu time de afinidade, tá? Não tem nenhum motivo especial pra isso. Tomei dano de elétrico. Ah, tô tomando dano de elétrico. Ok, enfim. Então é isso, né? Um bom dia, boa tarde, boa noite, futuro. Um forte abraço. Eu fui. Um forte abraço especial pro Denis e pro Rodrigo que estão aí até agora. E pro Andrés que apareceu aí também. Por as pessoas que assistiram em silêncio, que eu vi que estavam aí. Só que no comentário. Então, eu não sei quem foi. Eu fui descendo durante a live. Eu fiquei só sem o pescoço. Mas, enfim, mas é isso, né? Eu vou amanhã com os chefes semanais, vou fazer o cotidiano, então não vou pegar o fator. É isso, né? E esperar o próximo evento, que vai ser dia 21, né? Falta pra caramba ainda, né? E consegui a minha meta, que era terminar. Cadê? Só deu uma hora só. Olha só, deu menos de uma hora. Aí gostei. Até a próxima, Denis. É isso. Enfim, falou. Olha só, eu não passei raiva hoje, que olha que incrível. Abismo sem passar raiva, o mundo está mudando, está... as coisas estão ficando diferentes. Eu vejo esperança no futuro. Enfim, cala a boca, Manguilha, é verdade. Eu nem vi que ele falou. Nossa, eu tenho que esperar o último evento, dia 21, pra desligar o Zhongli e a voz dele de novo por um tempo. Quanto tempo? Eu não sei. Espero que muito. Enfim, falou, fui!